Salve galerinha, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Daniel e hoje vamos comentar aqui as mudanças do Paul Phoenix. Muita gente falando que tá nerfado, na verdade tá bufado e foi justo. Nerfado acho que ninguém falou não, né? Talvez. Sempre tem um louco. Mas enfim, quer ver as mudanças, quer ver o que que é e eu vou comentar também o que eu achei. Então chega aí e dá um socão no like. Bora! É isso aí, pessoal. Então vamos lá ver o Paul Phoenix, o Destruidor, o cara de cabeça quente. Ao contrário do Kazuya, né? Que é o de sangue frio. Então vamos lá, vamos observar quais são as mudanças do nosso artista marcial, karatê, judoka favorito. Não, só que não. E o cara que tem o poder da arma nuclear no braço, né? Que tem destruição em massa ali por muito tempo aí, beleza? Então... já vamos lá, então já dá um socão no like. Se você é novo no canal, se inscreve aí e chega aí. Tem mais alguns resultados, recados no final, mas basicamente é isso para você não perder, porque isso é muito importante, isso ajuda bastante o canal também, beleza? E compartilha o vídeo também, claro. Bom, vamos lá, vamos ver as mudanças aqui. Vou deixar aqui no jogo, já estamos aqui com o Paul Phoenix. Primeiro vamos ler as mudanças de o que que os desenvolvedores, né, quiseram, né, a equipe de balanceamento no caso, quiseram fazer, qual que é a direção que eles tomaram aqui no personagem. É basicamente o seguinte: Paul é um personagem conhecido por seu conjunto de padrão de movimentos e poderosos mix-ups com opções mid e lows em momentos cruciais. No entanto, o seu melhor aproveitamento em Tekken 8 não foi totalmente realizado. Portanto, na versão 1.05, vários ajustes foram feitos com foco nos novos elementos introduzidos no Tekken 8. Para tornar mais fácil para Paul se beneficiar das mecânicas relacionadas ao hit, melhorias foram feitas nos hits engagers, como F2 e o F2 e o F4, é isso mesmo. Bom, a gente vê as mudanças de cada golpe, né? Mas enfim, essas foram as, basicamente. Além disso, a distância até o oponente foi reduzida após a ativação bem sucedida do hit com seu movimento de como QCB2 e QCF2, que tornando mais fácil abrir a defesa do oponente com um movimento como Down 4-2-1-2, o Demon Man. Além disso, um dos movimentos característicos de Paul, Martelo dos Deuses, Hammer of Gods, F1+2, tornou-se exigível a usabilidade do movimento de ataques avançados como FF4, como é While Running 2, foi melhorado para facilitar o ataque. Além disso, o movimento especial recente... ah, é sim, tem o Alien 2 agora, né? Além disso, o movimento especial recém adicionado Deep Dive em Tekken 8 agora pode ser transferido de Sway, QCB, expandindo as opções táticas de combate terrestre e combos aéreos, proporcionando assim mais versatilidade aos jogadores. Ah, é a mudança do Rage Art e a mudança do F2, equilibrado, dizem eles, né, equilibrado. O início do ataque foi alterado de 14 frames para 13 frames. Reduziu o dano de porção do ataque de 14 para 12. O dano para a parte da animação de lançamento permanece inalterado. Reduziu o tempo de recuperação da parte da animação de lançamento em 3 frames, alterando a vantagem de 6 frames para mais 9 frames ao acertar. Ao acelerar o ataque para 13 frames, tornou-se um movimento mais rápido que pode levar a combos aéreos de um hit dash. Quando estiver em estado de hit, a ameaça de um combo de punição desse movimento deve tornar mais fácil para o Paul aplicar pressão ofensiva. Ou seja, esse golpe aqui é 13 frames que ativa o hit, é um hit engager, né? Vocês estão vendo aqui agora, e agora ele fica mais 9 on hit. A gente fica bem perto, então você tá ferrado aqui quando o cara acertar um desse aqui em você, né? +13 frames +9 on hit e 13 frames hit dash.
Enfim, não sei fazer os combos, realmente ainda não parei para olhar, mas ele tem uns combos bem devastadores que você vai ver as mudanças aqui mais para frente. Mas basicamente é isso, e aí me vem a pergunta: por que que o Poe, que é um char que não é conhecido por suas punições, né? Apesar de ter punições ok, boas, ganhou um Punish de 13 frames que tem Hit Dash para ser combo? Nem o Kazuya tem isso. O 13 frames do Kazuya não dá para combar, que é um char que é conhecido por punições boas, né? Foco em punições. Então, qual é a ideia? Não entendi. Não entendi, sinceramente. E até então, apenas personagens que tinham consideravelmente boas punições, como o Devil Jin, tinham Hit Engagers Launchers com Hit Dash 14 frames. Só pra você ter um exemplo, Devil Jin tem o Back 2-3, que é 14 frames agora no Tekken 7. Tekken 8, perdão. Tekken 7 era 15. Que é o Hit Engager que ele consegue combar com o Hit Dash. E a Zafina também tem um Launcher, aliás, um Launcher não, um golpe Hit Engage 14 frames, que é o DF4-1, se eu não me engano. Não tô lembrando agora, que ela tem DF4-2 também, eu sempre confundo qual que é o Hit Engager. É o que ela dá um golpe da Azazel, tá? Não é Launcher, porque ela não é um char que foca em punição, certo? Então, por quê? O dele já era 14, que tipo, já era uma velocidade acelerada também, como eu falei, o Devil Jin também tem. E agora é 13. Não sei qual que é a lógica dessa parada. Ou pelo menos eles foram um pouco mais sensatos, que eles diminuíram o dano, ó, do golpe, né? Vocês verem aqui que antes. Deixa eu ver aqui. Tô vendo se eu tô falando besteira também, mas eu, pelo que eu vi. É, sim, ó. O dano reduzido a porção do ataque 14 para 12, tá vendo? O soco aqui em si dava 14, agora dá 12, né? Tipo, uma super diferença também, né? 2 de dano. Mas mesmo assim, ele tem essa mudançazinha. E foi isso, essa foi uma mudança gigante, inclusive, né? Agora tem outras mudanças que eu achei absurdas também. O Poe veio pra te destruir mesmo. F4. F4 também é um Hit Engager e aumentou o tempo de recuperação do oponente em 3 frames quando o movimento é bloqueado, resultando em uma mudança de vantagem de frames para menos 8 para menos 5 no bloqueio. O dano foi alterado de 21 para 24, então esse aumentou o dano. Reduziu a distância entre o oponente ao acertar longa distância ou ao ati e ativar Hit, alterando o comportamento do oponente ao acertar quando o Hit Dash é ativado, aumentando variedade de ataques posteriores. Esse é esse golpe aqui que é novo no Tekken 8 também. E agora você pode ver que ele fica mega colado. E olha a distância que isso pega. Ele fica colado agora. Olha pra você. Mix-up no cara é molezinha, né? Oh. Cadê o Wraith Kick do Devil Jin fazendo isso? Não dá, né? Não dá, né? Tudo bem. Isso aqui dá. Dá hit da combo também? Só pra vocês verem, né? Vou fazer o combo supremo aqui que eu não jogo de Poe, mas vocês vão ter uma noção. Vocês devem ter visto no. Se você tem Twitter, você deve ter visto alguma coisa louca aí. Eu recomendo vocês terem Twitter, me segue lá também, inclusive. Ou me segue no Instagram também. Aliás, me segue no Instagram também, mas geralmente tem esses posts loucos lá no Twitter. Alteramento do comportamento. Ah, então, beleza. Essa mudança não foi tão diferente assim, mas tipo, aumentou o dano, vocês viram, né? Então dá 24 de dano agora. E isso vai alterar quando você faz o Hit Dash, né? Enfim. Acho que. Tá fazendo um bagulho muito doido com ele, mano. Tô até pensando em jogar. E que mais? Ah, bom, se o cara defender por acaso, né? Vocês viram que é menos 5, então ele já tem uma mobilidade interessante aqui. Depois do golpe, ainda mais que ele tem tipo esse golpe que teleporta, né? Meu Deus. Ah, enfim, F1 mais 2, que é o Hammer of the Gods. Agora tem a mudança e ele tem um golpe novo, inclusive, com o Hammer of the Gods, né? Uma mudança no golpe. A causa dano no chip no bloqueio, o comportamento do oponente contra-ataque foi alterado para permitir ataques posteriores. Ah, então, isso aqui dá chip damage agora, ó, beleza? E em counter hit, derruba. Caramba. Fazer o modo fácil aqui, né? Você fazer isso aqui, que é o modo fácil que eu errei. 50 de dano, simples. Ou você pode fazer assim, né? 62 de dano, que delícia.
Bom e velho socão. E a mudança nova do golpe é, como eu falei, que eu acabei mostrando sem querer, que é 1 mais 2 hold, o novo golpe. Tornou possível melhorar o Hammer of the Gods, que é esse golpe aí, com o input segurado. Quando o Paul entra em estado, no estado hit, ou movimentos segurados, hold, são potencializados. E esse movimento também se beneficiará desse fortalecimento. Ou seja, agora você pode carregar esse golpe, então ele derruba de cara, ó. Fazer o normal ali, só deixa mais 8, só mais 8, só. E agora, se você carregar, ele derruba, deixando mais 20 ali. Provavelmente dá boss platinum. Vamos ver. Dá um split. E ele carregado em counter, ele vai fazer isso aqui. Ele é launcher, carregado ele é launcher, em counter hit. E aí em hit ele ganha mudanças, né, como você viu. Com hit ele normal faz a mesma coisa. E carregado ele já é launcher direto. Ele é launcher direto no hit. Claro que gasta hit. Enfim, errei o socão depois, mas... Nossa, 75 eu errando, então... Dá uns 80, 90. Vamos, por desencarno de consciência, vocês querem ver? O que dá? É isso aqui. Esse nem é um combo bom, hein? 82. Nem é um combo bom, nem é um combo bom isso aí. Combo vagabundo que eu vim ter agora. Que eu vi na, alguém fazendo na internet. Agora teve um nerf, pack 1 mais 2, foi nerfado, piorado, dizem, né? Vamos ver o que, que mudou. Como parte da supressão geral de Power Crush, né? Dos Power Crush High, foi alterado o comportamento do adversário no bloqueio, diminuindo a distância até o adversário, reduziu o ataque de recuperação infringido no oponente em 3 frames, a vantagem do bloqueio foi alterada de menos 6 para menos 9. Essa alteração é a mudança do Power Crush que a gente já viu aqui. Power Crush High, ficou tudo igual. Enfim, o que mais? Up! Back 2, mudança equilibrado, melhorado, tempo de recuperação reduzido em 2 frames, ajustou o desempenho de tracking para aumentar a probabilidade de atingir oponentes que desviam para a esquerda. Ou seja, esse golpe aqui, ele não era home esse golpe? Não, bom, pelo menos no tech 8 ele não é, e agora ele pega para sidestep esquerda, ou seja, direita do menino Paul. O que faz sentido, tá? Faz sentido porque ele tá fazendo assim. Então, faz sentido pegar pro lado que ele tá fazendo o golpe, né? tem que olhar pra câmera, eu esqueço. A TV nova. Me distrai. Beleza. Up 2, o F2, também foi melhorado. Alterado o comportamento do adversário no bloqueio, diminuindo a distância até o adversário e alterado o dano de 22 para 26. Esse golpe aqui, que é o Hit Engager, também dá agora... Ele é mais 5 no bloco, ó. Pra vocês verem. Então, então Hit Engager mais 5. Quantos frames isso aqui? 22 frames, não é super rápido, mas também não é lento, não. Hit Engager. Não dá nada, não. Hit Engager. Também é launcher. Bom, geralmente copies acima de 20 e tal é sempre launcher. Até onde eu saiba. não testei todos os hit engagers do jogo também, né? Haja paciência. Mas é uma regra geral, pelo que eu acompanhei. Bom, aumentou o dano e deixou mais perto quando ativa. Pra você poder fazer aquele mix-up gostoso que a gente gosta, né? Menos 13 só no hit, eu não sabia. Eu ouvi falar, mas é uma distância que dá sendo impune. É só pra ele não continuar fazendo, né? Porque na vontade da pessoa do balanceamento deve ser C+. Salve, Polone. FF4, essa aqui eu achei bizarro. Que eu não sei porquê. É só pra encher o saco mesmo. Agora causa dano tip damage. Tip damage, no caso. E o tempo de recuperação do adversário ao bloquear foi aumentado em 3 frames. A vantagem de bloqueio foi alterada de menos 1 para mais 2 no bloco.
Ou seja, esse golpe aqui, que já era chato pra um cacete, né? Dá chip damage e agora o Poe fica plus. Olha só que legal. Olha só que legal. Que tipo, esse golpe, pra quem não sabe, quando deixa a defesa direto, já era um pé no saco, dependendo da situação. Se você ele fizesse um setup, ou você acabasse, sei lá, acontecesse alguma coisa que impedisse você realmente dar sidestep ali, você não ficar tipo o tempo todo assim, o cara vindo do nada, assim, meter um desse aqui, ó. Já era plus, porque ele, por ter animação longa, dependendo da onde você pegava, ele já fica plus, né? Ó, mais 5. Deixa eu ver se eu consigo deixar mais longe. Mais 5. Ó, mais 8 pegando na pontinha. Então, ó, ele tá no mais 2 colado assim. É muito doido, mano. Porque, tipo, você meio que tá. Você tá totalmente à mercê disso. Isso aqui também. Entendeu? Isso não. Disso. Isso aqui é quantos frames, ó? 15. Então tem essas chatices aí do Paul agora. Mais dois. Você tem que aceitar que ele tá colado na sua cara ali. Mais dois. E sei lá, mano. Será que ele pode fazer? Isso aqui, ó. 14, ó. É rápido, mano. Tá vendo? Então, eu não entendo por quê. Porque isso é launcher. Isso é launcher. Então, sei lá. Tipo, não faz uma. É isso que, por isso que eu não entendo. Porque não é que esse golpe é roubado. Só ele é chato. Só deixar mais chato uma coisa que também não vai agregar nada pra frente. E vai só encher o saco das pessoas comuns. Como eu e você aqui. Entendeu? Então, não entendi. Wally Running 2 agora, equilibrado, ó. Ah, também foi mudado. O tempo de recuperação foi reduzido em 1 frame e a vantagem de frame no bloqueio foi alterada de menos 10 para menos 9, ou seja, ficou safe agora. Agora, causa dano tipo no bloqueio, limitou as condições de transição para o agarrão, para ataques aéreos apenas. Alterado o comportamento do oponente no contra-ataque, permitindo bater no char caído. Pra quem não sabe, esse golpe novo que tem aqui, agora, se eu não estou enganado, eu me lembro disso, esse golpe pegava e agarrava se você está sendo neutro, agora não é coisa mais. E agora, ele vai se derrubar ele aqui, ele vai garantir alguma coisa, que eu não sei o quê. Esse golpe deveria pegar, mas não pega. Um socão na cara. E agora, mas ele dá o grab ainda no ar. Ainda acontece isso no ar. Que é maneiro. Esse golpe é maneiro. Preciso dizer isso. Falei, eu fiz o react de todos os trailers aqui no canal e eu achei isso foda no canal quando mostrou. E agora é safe, né? Dá super damage. Nada demais, né? Nessa parte. Wally Standing 3. Ah, o comportamento do oponente. Ah, isso aqui eu lembro. Nossa, pode crer. O comportamento do oponente ao acertar o oponente em vantagem de frame alterada para mais 3. De mais 3 para mais 6. Então, basicamente, você consegue dar um delay ferrado agora, ó. Tá tudo natural combo isso aqui. Ó. Geralmente esse golpe é punição e não dá pra confirmar assim. Mas agora. E agora com essa merda aqui, que basicamente interrompível, ininterrompível, você pode fazer assim, e aí se acertar, você faz. Oh, que legal! Que não é a coisa mais. Olha o espaço que tem. Olha isso, velho! É isso, tá vendo? Tem coisa que você não percebe qual é cagado quando você não. Você vê ela por si só. Né? Ainda mais em Counter-Hit, sei lá, se aumenta mais o frame. Não. É isso aí, mano. É isso aí. É isso aí. E isso também atrapalha esse tanto, porque realmente você. Se o cara fizer só isso aqui, e olha a distância, olha o tempo que você tem pra fazer confirmar. É que, pra quem não sabe, você fica realmente refém do golpe. Porque o segundo hit, ele é launcher, ó. Em Counter.
73 anos, como safado. Como safado que eu fiz. Então, se o cara fizer isso aqui, você já tá em choque. Porque realmente ele pode querer apertar, porque tem muito tempo para apertar depois. Então você tem que, tipo, você não pode, tipo, o cara fazer isso aqui e você esperar um pouquinho e tentar tomar a vez de volta. Porque ele pode soltar isso aí na sua cara. Enfim. Tá acabando as mudanças aqui do nosso querido Paul, né? E agora o QCB2 e o QCB e o QCF2, que é o socão, e o socão reduziu. Aqui só muda quando ativa o hit. Você fica mais perto. Tá vendo? Ele só fica mais perto agora. Então, beijando a boca do adversário ali. Porque antigamente era ruim fazer o mix-up do Paul. Deep Dive. During Deep Dive DF21. Mudança equilíbrio. O início do primeiro ataque foi alterado de 15 para 14 frames. E o dano do primeiro ataque foi alterado de 17 para 10. Comportamento do oponente ao acertar o segundo ataque foi alterado para permitir ataques posteriores. O dano do segundo ataque foi alterado de 28 para 20. Deep Dive é isso aqui, ó. Isso. Essa assistência aqui, QCF DF. Ou QCB DF. Por isso que eu tava falando que dá pra fazer uns combos doidos agora, porque você pode fazer tipo assim. Tá vendo? Tipo, sei lá. Eu não vou saber fazer, mas você pode tipo, fazer tipo isso. Pá, pá. Isso aqui dá pra você fazer assim também. Ó, tá vendo? E você fazer outro, e fazer outro, e fazer outro. Aí enquanto alcançar e depois dar um tornado ali. Enfim. Ah, o tornado, se eu não me engano, eu nem lembro, nem sei qual que é, mas tem. E aí mudou o dano, o que que foi? Mudou o dano, né? Na verdade, isso aqui, ó. Não, é 2-1? É 2-1. Isso, esse é o tornado, inclusive. Tem que segurar a DF, tava vacilando. Mudou o dano do primeiro golpe, né, de 15 para 14 frames. Ó, 14 isso aqui. Bom, fica mais rápido, mas diminuiu o dano para de 17 para 10 do primeiro ataque. Ops. Tá irritando agora, tava 17 isso. Meu Deus. Aí como você diria, o segundo ataque foi alterado para 20 ataques posteriores. O dano do segundo ataque foi alterado para 20 para 20. Dá pra acertar alguma coisa ali, mas tá difícil de se movimentar, né? Como é que pega ele levantando ali? Mas tá certo, você vê que o efeito que tem, né? Durante Deep Dive DF4, foi alterado os danos de 12 para 18. Esse low aqui. Esse low faz alguma coisa? É isso. E também durante Sway DF, novo move. Tornou Deep Dive executável a partir do Sway. Então, tá vendo? Essa foi a mudança, porque como eu falei, dá pra você fazer isso aqui agora, isso aqui. Então, isso melhora os combos, porque você pode fazer tipo, como eu falei, pode fazer assim. Entendeu? E se você for bom o suficiente, você pode. Isso realmente não é uma coisa muito fácil, tá? Mas melhorou essa parte e realmente, pra combos do Paul, acho que ficou interessante, ficou mais divertido. Realmente, os combos dele tava meio travado ali e tal. Mas, enfim, essas foram as mudanças do Paul e eu vou comentar além de tudo, vendo a visão geral. Eu acho que essa mudança do combo do Sway, não sei o que, achei que foi interessante, porque os combos dele vão ser mais visualmente mais apelativos, né? Vai ser mais divertido de assistir e tudo mais. Mais mudança que deixa o cara coladaço, F2 mais rápido, os hit engages ali meio doido, e o Hammer of the Gods achei doido demais, achei que não precisava de nada disso, foi meio doido, tá? Então não sei se foi uma boa ideia, mas it is what it is.
Chegou nesse patamar aí. Vamos ver se aparece mais pose aí. O combo ficou maneiro, foi interessante ali, né? Esse golpe assim, achei legal. Você faz aquele lá, aquele golpe, o outro que é o 1-2, né? E aí você faz o backswing de novo, cancela e faz 2-1 pra dar o tornado ali. E aí vai que vai. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o socão do Paul no like, como eu falei. Se inscreva para ver mais conteúdo de Tekken. E deixa um comentário aí que você achou. Você gostou do lance de Paul? Você tá com medo de achar uns Paul no ranking de agora? Que realmente não aparecia muito. Ou, quando aparecer também é um saco, né? Ou você vai ser um desses Paul no ranking. Beleza? E se você for comprar Tekken, compra o meu link aí para ajudar. E também não vai aumentar o valor ali a mais. Bem que você olha o valor, se vale a pena para você. Se você vale a pena, comprar com o meu link, porque vai ajudar aqui o canal. E considere virar membro do canal também para apoiar mais o canal. E você vai ter direito a uma hora de coach, além das de emotes e tudo mais, beleza? E quando eu postar vídeo de tutorial, essas coisas assim, eu geralmente costumo postar antes para os membros, beleza? Então até o próximo vídeo, muito obrigado por assistir e falou!